povo sabe o que, que tá rolando. Blame F. Cara, aqui é... Ai, aqui é Blame F. Aqui é Simple. Aqui é Blame F. Blame F! Caramba, velho. Que jogo é esse, senhoras e senhores? Cara, a Astralis, ela tem que fazer esse próximo round. Olha aí, ó. Olha, mano, tá aí, eu acho que, tipo, perder um clutch desse pro Blame F, né, velho? Sim, pô, ele deve ficar putaço, velho.